Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tennisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip. Olá pessoal, tudo bem? Para você que tem academia de beach tênis ou um espaço de beach tênis, eu convido você para conhecer o método Vita. É um método de treinamento baseado os meus treinamentos, construído por mim e pelo meu treinador Gabriel Fará. E ele não só ajuda você dentro de quadra, mas também fora de quadra com a gestão da sua academia, da sua escola. Então, não perca tempo, contate a gente pelo Instagram ou pelo telefone e vem pra Vita. A expectativa era muito grande desde que a Fiat anunciou no ano passado que lançaria um segundo SUV. Fiat Fastback 2023 entrega tudo o que a gente ama. Beleza, conforto, potência, alta tecnologia, inovação e a principal característica da Fiat, desempenho, com os motores Turbo T200 e Turbo T270. E chega de curiosidade, vem comigo agora conhecer em detalhes o Fiat Fastback.
é SUV coupé, é lindo, é estiloso, é econômico, é potente e com alto desempenho. Esse é o Fiat Fastback e já está na Fiat Trevisul. Vem conhecer e se apaixonar pelo Fiat Fastback. O maior complexo de beach tennis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tennis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tennis. A boa energia vive aqui. Você conhece o Cocoon? Cocoon é um acessório criado para proteger sua mão e o grip de sua raquete da água da chuva. Fabricada em neoprene, é uma peça muito leve, macia, fácil e rápida de vestir. Bastam alguns segundos. E tem mais uma grande vantagem. Não atrapalha em nada os seus movimentos. Cocoon, sua proteção contra a chuva. Um acessório que não pode faltar na sua raqueteira. Conheça a marca que invadiu as areias do país com as estampas mais amadas do Brasil. Vista seu esporte, vista Triple Wonder. Acesse triplewonder.com.br. Fala galera, boa tarde ao grande público que está nos acompanhando nesse momento. Começou a chover muito forte aqui em Laguna, então a partida está suspensa. A gente vai ter, a organização vai ter que desligar toda a energia aqui do complexo. Então a gente vai esperar para essa chuva, também ver o que é a organização e vai tomar de decisão. Então nesse momento a gente vai derrubar essa transmissão e a gente informa no nosso Instagram a próxima, como a gente vai voltar aí. Então por enquanto a gente não sabe como se vai voltar hoje, se vai voltar amanhã. Daqui a pouco a gente coloca mais informação no Instagram. Obrigado e até daqui a pouco ou até amanhã. Valeu!